E aí, pessoal, eu sou a Maria Cláudia e vim aqui dizer que eu tô apoiando a campanha Heróis Doadores. Vocês têm noção que a cada doação de sangue a gente pode salvar até 4 vidas? Isso não é pouca coisa não, e só a gente tem esse poder. Então não perde tempo, vai agora, você tem esse poder nas suas mãos. Doe sangue, salve vidas, #salve4.